até a cidade de São Paulo. Estou aqui na Vila Prudente. Aqui é a Receita Federal. Ali é o shopping Centro e Plaza. São Mateus está logo na frente aí. Aí, cidade maravilhosa, hein? Só de pensar que eu morei aqui muitos anos. Olha lá. Cidade que não para. Mas para ser sincero, viu? Eu não tenho vontade de voltar para morar aqui não. Prefiro a cidade de Limeira. Porque São Paulo é uma cidade que não para, né? E eu gosto de descansar. Valeu, São Paulo da Garoa.